Prejuízo em projeto de interiores ao esconder ar-condicionado. Para não cometer um erro que nem esse com o teu cliente, aqui tem 13 recomendações. Ao projetar, é necessário uma folga de 15 centímetros nas laterais e na parte superior. E não é recomendado nenhum tipo de fechamento na parte inferior, tá? E frontal. Por quê? Porque fazendo isso prejudica a questão do equipamento, comprometendo ali a garantia do cliente, tá? E isso eu tô falando qualquer obstrução do fluxo de ar, por exemplo, até a porta ripada, sim, ela está prejudicando o ar-condicionado, causando dano para o equipamento. E se você não quer mais cometer erros que nem esse, já salva para quando for projetar.